Kelly tem 37 anos, é arquiteta. O trabalho dela exige um estilo mais clássico. Enquanto Gisela tem 34 anos, é coach de hitbox. E por estar sempre, né, aí dando aula no dia a dia, ela tem um estilo mais esportivo. Eu sou Aline Espíndola e no nosso Moda e Estilo de hoje estamos com as nossas selecionadas do Troca de Estilo, Gisela e Michele. Olá, meu nome é Gisela Ribeiro, tenho 34 anos, sou professora de dança e coach hitbox. O meu estilo é mais esportivo, né, durante o dia, devido ao meu trabalho, mas à noite eu gosto muito de salto, gosto de roupas mais ousadas, causando mesmo. E sou muito alegre, divertida e tô amando participar do programa. Olá, sou Michele de Abreu Silva. Tenho 37 anos, solteira, arquiteta e urbanista e estou adorando participar do Moda e Estilo da Aline Espíndola. O meu estilo é um estilo mais clássico, não sou de usar roupa muito decotada, muito vulgar, eu prefiro uma coisa mais romântica. Estou adorando o Moda e Estilo e olha lá, viu, Gil, o que você está pretendendo fazer comigo? E agora, né, com essas duas lindas aqui com a gente, já vendo que o estilo delas já estão totalmente diferentes, que é, né, a nossa proposta aí do programa, Gisele e Michele. E eu queria que vocês contassem pra gente como que vocês se conheceram, essa amizade aí linda de vocês. Conta um pouquinho da história. Então, na época, né, que eu conheci a Gi, eu estava querendo algo diferente, uma aula de dança ou algum treino, né, mais intenso. E eu estava precisando muito, que eu estava com baixa estima. E aí eu pensei em fazer uma aula de dança experimental, que é até na antiga CEMIG, com uma outra professora. Sim. E aí, pelo fato dela estar demorando, eu sentei na escada e fiquei esperando. E foi quando a Gi chegou, né, me abordou e falou assim, ah, você tá esperando para fazer uma aula experimental comigo? Eu falei assim, não, vou fazer uma aula experimental com outra professora. Ela falou, ah, não, vamos fazer comigo. E aí depois você faz com outra professora, não tem problema não. E assim, pelo alto astral da Gi, por ela ser essa pessoa iluminada, eu falei assim, não, eu vou tentar. Foi contagiante. E aí foi contagiante. Eu fui, apaixonei tanto com a Gi, quanto pelas alunas, pelo espaço. E assim, foi realmente amor à primeira vista. Ficamos amigas, tem 5 anos, cinco, né? Anos. Mas aparentemente a gente conhece há anos, né, Mimi? Parece que fomos criadas juntas. Criadas juntas. É coisa de destino, né? Foi muito gostoso mesmo. E hoje você já tem uma intimidade, assim, pra uma conhecer, né? Várias coisas da outra. Sim. Do uhum. estilo uma da outra, até a Gisele, que convidou a Michele, né? Pra estar participando do nosso quadro. E tá sendo um sucesso, né, meninas? Muito, muito, muito. Todo mundo tá super curioso, assim como nós também, né? Sim. Tu fica perguntando como é que vai ser e tal. A gente ainda não sabe, né, direito, totalmente. Ansiosíssima. Tem algumas semanas aí pela frente, né? Pra gente ver. Mas vem coisas qual boas, vai... né? Coisa muito bacana. Só pra agregar, né? Só mesmo, gente. Com certeza. Então, meninas, devido, né, a essa intimidade que vocês têm, esse conhecimento que vocês têm uma da outra, eu quero testar esse conhecimento com vocês fazendo uma brincadeira. Te pergunto e vocês respondem. Será que eu vou acertar aí? Não erra, tá? Tá. Você também. Então vamos lá com a nossa brincadeira. Então, né, com as perguntas aí para as meninas, vamos ver quem vai ter mais acertos e quem vai ter mais erros. Então, Gisela, a Michele tem uma festa que já está marcada há um mês e ela está na escolha do look perfeito, pois aquela paquera antiga estará lá. E é claro que ela não poderá perder a chance de impressioná-lo. Qual das opções mostradas você acha que será a sua escolha? Deixa eu ver aqui. E você, Michele, pode aí marcar. Vamos ver se a Gisela conhece o seu gosto para essa balada, né? Que você foi convidada. Pode mostrar, Gisela. Dois. E aí, Michele? Não! 4! Número 4! Por que você achou que era 2, Gisela?
Porque tá com um decote assim, sensual e essa saia tá muito bonita, tá com brilho, ela adora brilho. Ah, mas o 4 também tá super com brilho, com decote maravilhoso, é pra impressionar as pernas de fora. Mas nem tanto, né? É que a gente é causando de verdade, né? É que a gente tá chegando, né, Michelle? Foi mal, então, né? Amiga, pro briguete, gente. Aprendi coisa. Olha. Vamos lá, meninas, pra segunda pergunta. Gisele, o afilhado da Michelle vai comemorar seu aniversário no domingo a partir das 11 horas. Qual roupa você acha que a Michelle irá usar nesse aniversário? Seria o look casual, né? O casual. Vamos ver para esse aniversário aí qual roupa que a Michelle escolheria. Vamos ver se você vai acertar. Vamos ver, né, gente? Quem conhece mais o gosto da outra? Não! Ah, não, amiga. Ah, não, mas esse vestido tá horrível. Não, esse seria o número 4? 4. Ah, não, a bicha tá muito... Depois vocês falam. A outra tava super periguete, essa tá muito... Mas é casual, é família. Ah, mas o outro é tão chique, elegante. É o aniversário 11 horas da manhã, é, né? É, é conforto, tá que você tá procurando, não, né? Mas é com uma cara, assim, do cara dela. Gisela, dois erros. Vamos para a terceira pergunta. A Michelle também irá em uma festa super chique e terá que usar um traje passeio completo. Por conhecê-la tão bem, você acredita que ela apostará em qual dessas opções? Ah, não, é impossível que eu vou errar. Vamos lá. Um, dois, três ou quatro? Quatro. Não. E aí, Michelle? Qual? Ela tá muito ruim. Três. Não, mas eu você nunca me conhecer. Não, bem não, Mimi, você não usaria você isso. Você achou que seria toda romântica? É, ela foi logo ela pro gosta sexo. Dessa coisa mais romântica. Mas, ah, gente, mas tá vendo tá como vendo que é interessante doido. Estilos. A gente acha que a gente sempre tem o mesmo estilo, sempre, e não é. Estilo depende muito da ocasião, depende muito do seu estado de espírito do, né? Dia. Do dia. De quem você vai ver? Com certeza. A gente já se imagina naquela festa e a gente vê o que a gente vai usar. Se você quer impressionar, com certeza você vai colocar uma fenda, um decote, e como a Michelle colocou. E a Gisele achou que era o outro estilo mais romântico. Pela Michelle ser mais romântica, né, Gisele? Verdade. Mas é isso aí mesmo que a gente quer mostrar pra vocês. Estilo em cada ocasião, né? Você se inspira naquele momento ali pra usar alguma coisa diferente. Verdade. Bem legal. Isso aí tá mostrando muito, né? Essa diferença aí de estilos. Já que as roupas estão escolhidas, agora eu quero saber a maquiagem que cada uma usaria nas festas. Gisela, você acha que a Michelle gosta de uma maquiagem mais marcada ou mais leve? Vamos ver se vai acertar pelo menos um acerto, né, Gisela? Pelo menos, né, menina? Impossível você não vai escolher essa. Vamos lá, número 1, número 2, 3 ou 4, Gisele? Gente, eu tenho certeza que ela ia escolher a 2. Não ia. Porque ela gosta demais de cor. Eu gosto, mas... As roupas que eu escolhi merecem uma coisa marcante. Não, mas essa tá tão linda, dourada. Mas a outra também tá linda. Nossa, eu tô... Oh, tô muito ruim. Ah, não, mas... Gente, mas é isso mesmo que eu queria mostrar pra vocês e pras duas meninas, que essa brincadeira é pra gente ver que realmente a gente tem, né, essa mudança aí. Cada dia que passa, cada ocasião é diferente uma da outra. E serviu para vocês verem, né? O que você achou, Gisele? Você achou que fosse, né? Pensou que a Gisele, que a Michelle... Eu achei que ia ser mais fácil, viu? Eu achei que eu conhecia a Michelle, mas eu não conheço. Ela me surpreende, mas realmente ela me surpreende mulher mesmo. Mulher de fases. Demais, ela é muito fases. Ah, é verdade. Mas é super legal, é isso aí que eu queria. Era esse ponto que eu queria chegar. Mas é claro que nós vamos ver agora o inverso. Né, que nós vamos perguntar para Michelle o que é que a Gisele usaria. Vamos lá, Gisele. Vamos lá, Michelle. E aí, Michelle? A Gisela tem uma festa que está marcada há um mês e ela está na escolha do look perfeito, pois ela quer impressionar o namorado dela, claro.
Qual das opções mostradas você acha que a Gisele iria nessa festa? Número 1. Aceitou. É! A gente, a menina me conhece mais que eu. Gente, será que é por quê, hein? Será que é porque eu... Os peitos da mostra. Às vezes é porque a Gisele tem um estilo mais definido? Pode Acho ser, assim, né? Pode ser. Vamos para a segunda pergunta, então, Michele. O afilhado da Gisela vai comemorar seu aniversário no domingo, a partir das 11 horas. Qual roupa você acha que a Gisela vai nesse aniversário, Michele? Vamos ver as opções, se você vai acertar. Número 1, 2 ou 3 ou 4? Número 3. Não me conhece, gente. Que saia é essa? Ai, amiga. É dois. É casual, né? É família. Você não, mas tá bem comportada, olha. Tá mas lindo. A venda na saia. Você não. Não. Você não usaria esse look, né, Gisele? Então, 1-1, né? Vamos lá, então, na terceira pergunta. A Gisela irá receber um prêmio de reconhecimento profissional e no convite está pedindo traje e passeio completo. Qual dessas opções você acha que ela escolheria, Michele? Vamos ver, né? Se você está acertando mesmo. Número 1. Não, e com 2. E com 2. Porque é um prêmio. Não, mas é um prêmio, é mais chique. É mais fino. Mais fino, elegante. Então você iria mais comportada. Iria um mais. Pouco. Muito bem, arrasou. Vamos lá. Meninas, presta atenção na pergunta, vocês imaginarem o evento que é, né? Porque às vezes a gente fica pensando só no estilo da amiga. E não, né, não imagina se aquele evento caberia verdade, o estilo verdade. Dela. Verdade. Né? Já que as roupas estão escolhidas, agora quero saber da maquiagem. Vamos ver qual maquiagem que a Gisele vai escolher? Número 1, 2, 3, 4 ou 5, Michele? 3. 3. Olha, a Michele tá conhecendo muito bem a Gisela. 2-2. A Michele ganhou o nosso quiz. Pra mim, ó. Então, a gente quis, né, fazer essa brincadeira aí entre as duas. Até mesmo, né, pra gente fazer, ter esse momento descontraído. E pra gente saber se as duas estão em sintonia mesmo, né? Desse estilo aí, dessa forma de se vestir de cada uma. Mas lembrando que, com certeza, em cada evento, em cada situação, em cada momento, você está para trocar o seu estilo a qualquer momento. Então, meninas, quero agradecer vocês, né? Fiz essa brincadeira aí, né? Pra ter a gente ter esse momento descontraído. Pra mostrar pra vocês que a gente tem esse estilo diferenciado, que cada proposta, pra cada festa que a gente vai, a gente tem um estilo diferente, que a gente pode misturar estilos, que a gente pode trocar, a gente pode ousar estilos, né? Muita gente, até a Michele mais cedo me falou que ela tem uma dificuldade enorme de, às vezes, ousar no estilo dela. E eu acho que nesse programa ela vai conhecer um pouquinho desse lado aí dela que às vezes ela acha que não tem e com certeza ela vai se encontrar. E muito obrigada, eu espero que vocês tenham gostado. Nós adoramos, amamos. Te agradecemos também, a Aline, foi um quadro bem bacana. Pude, né, conhecer a Gil mais um pouquinho. A Gil também conhecer mais a Michele, né, que esse lado dela não conhecia. Ah, que bom. Eu acho também que foi muito legal. E vocês nos acompanhem, né, gente? No Instagram, na minha rede social, que é AlineEspíndola37, na rede social do Mistura Fina, do programa Mistura Fina, na rede social da Gisela, da Michele. Fala a rede social de vocês, meninas. O meu é Gisela Ribeiro. O meu é Michele de Abreu. Só que com 2 L's e Y no final. E meu conceito, tá, gente? Nos acompanhe, que as meninas também estão gravando aí, fazendo vários stories, falando das próximas semanas do programa. Tá muito legal, bem interessante, vocês vão gostar. E o Modo Estilo fica por aqui. O nosso quadro Troca de Estilos está aí, né? Na segunda, terceira, quarta, quinta semana. E vamos ter várias aí pela frente. Nos acompanhe e até próxima semana.
O mundo evolui constantemente e a marca Seguros também. Todo dia uma nova tecnologia, um novo carro. E para acompanhar essa evolução, nós também mudamos. Essa Seguros, sua nova marca. Confiança e segurança para você e sua família. Muito mais moderna e pronta para lhe oferecer sempre o melhor. Essa Seguros, Rua Major Manuel Antônio 141 Centro, Pará de Minas. Telefone 3231-1771. Esperamos sua visita. A Sami Materiais de Construção agora está em nova loja. Trabalhamos com as melhores marcas em pisos e porcelanatos. E temos tudo o que você precisa para a parte hidráulica. Além da completa linha para deixar sua cozinha perfeita. Com forno, coifa, cooktop e muito mais. Janelas, portas, luminárias, lâmpadas e apagadores tem na nova loja da Sami. Continuamos na Avenida Professor Melo Cansado. Agora no número 1029. Amigos do Mistura Fina, vamos dar início então ao bloco O Nome do Dia, que hoje é ninguém menos do que o famoso, badalado, ilustre, querido e estimado amigo e repórter Hamilton Maciel. Boa noite, Hamilton. Boa noite, muito obrigado pelo famoso. Nem tanto, nem tanto. Deixa eu mandar um forte abraço primeiro para o Maurício, Bernardo de Brito, essa turma boa, do Mistura Fina. Sensacional. Eu, desde quando fundaram, criaram esse programa, que eu tenho vibrado com o nome Mistura Fina. É bacana. É isso mesmo. Quer dizer, uma mistura de tudo e de todos. Não é isso? Um abração para vocês. Moedor afina tudo e vira Mistura Fina. É. Mas aí, Hamilton, muita gente talvez não saiba que você não é de Pará de Minas. Você veio criança ainda. Para viver aqui em Pará de Minas. Cheguei em Pará de Minas com 3 anos de idade, vindo de Belo Horizonte, onde meu pai levou minha família e lá ficamos por mais ou menos uns 3 meses. Ele tinha a ideia de trabalhar na Rede Ferroviária Federal e a minha mãe foi trabalhar na fábrica Santa Elizabeth. Em Belo Horizonte estava começando com a cidade industrial. Isso em 1953. Então nós começamos aqui em Pará de Minas e eu estou até hoje, estou completando 70 anos de idade esse ano, 40 anos de jornalismo. Então, quer dizer, a gente tem uma história de amor com a cidade de Pará de Minas de há muitos e muitos anos de idade. Você teve uma passagem também como sindicalista, você foi metalúrgico durante 9 anos, não é isso? Foi dirigente de futebol no Internacional lá de Segredo, o bairro onde você morou praticamente a sua infância e juventude quase toda. Dirigente de escola de samba e autor de samba enredo. Luiz, quanto a sindicato, nós ajudamos a fundar o Sindicato dos Metalúrgicos, eu e o Ivan Antônio Paulino e outros amigos, cujos nomes não estou me lembrando nesse momento, que me perdoe, Divaldi. Divaldo Quirino, Antônio e outros tantos. E o Ivan, que era o presidente. Nós fundamos o sindicato. Eu deixei o sindicato quando começamos a construção do prédio. Amélio Cansado. Amélio Cansado veio depois. O coronel José Jurinho deu para nós o terreno, mas ele falou conosco, comigo e o Ivan. Eu não esqueço dessa história. Olha, eu vou dar para vocês 2 lotes para vocês construírem o Sindicato dos Metalúrgicos de Pará de Minas. Mas desde que vocês consigam, com o Zé Porfírio... A abertura da avenida. Não, a construção do Colégio Gote. Eu tenho um terreno grande, estou ampliando o bairro São José. Se vocês conseguirem aprovação para construir uma escola no meu bairro, eu dou para vocês os 2 lotes para nós construir. Foi assim que nasceu o Sindicato dos Metalúrgicos e Mecânicos de Pará de Minas. Então, fui diretor lá por muitos anos e deixei... Quando o sindicato foi inaugurado, pouco antes, fui diretor tesoureiro, fui diretor secretário e deixei o sindicato quando ele já iria inaugurar o prédio.
lá da Avenida Professor Nero Cassato. A avenida veio depois. O sindicato começou a ser construído antes da Avenida Professor Nero Cassato, muito antes. Eu falava com o Ivan, nós somos doidos, construir prédio nesse lugar. Mas como tinha o um projeto de planta baixa, a Caixa Econômica autorizou e financiou, através do FAT, Fundo de Amparo ao Trabalhador, um dinheiro para a gente construir o prédio naquele lugar. Depois entrou o Antônio Júlio e construiu a Avenida Professor Melo Cansado. Canalizou o Ribeirão. Canalizou todo o Ribeirão para vocês. Então é isso aí, em resumo. Como vocês todos, telespectadores, já sabem, essa entrevista aqui na televisão são apenas 5 minutos. Mas essa empolgação toda, ela continuou por quase 50 minutos na entrevista que estará no YouTube a partir de terça ou quarta-feira da semana que vem. Quem quiser conhecer um pouco da minha vida e da história de Pará de Minas, vá no YouTube. Se ligar. E eu quero lembrar também que nós estamos escrevendo um livro em memórias de um repórter e também falando um pouco da minha vida, de minha família. E eu acho que esse ano vai dar para a gente fechar esses dois livros. 70 anos de idade. E 40 anos de jornalismo. Boa sorte com o seu trabalho lá, com a sua biografia. Muito obrigado, meu amigo. É isso aí. A Cerâmica Beatriz é conhecida em toda a região há mais de 40 anos pela produção do melhor tijolo de laje. Mas agora também produz tijolos para a construção da melhor qualidade e preço do mercado. Cerâmica Beatriz, é tradição, é qualidade, é preço. Sua obra merece, você merece o melhor. Cerâmica Beatriz, Rua Padre Zanor 550, Dom Bosco, Pará de Minas. Telefone 3232-6428. 3232-6428. A Paralar é o primeiro passo para que sua casa saia do jeito que você sempre imaginou. Aqui você encontra os melhores produtos. Grande variedade para sua construção ou reforma. Com produtos de qualidade, você vai garantir a construção dos seus sonhos. Avenida Padre José Viegas, 207, Recanto da Lagoa, Pará de Minas. Telefone 3236-4302. Olá, e aproveitando o período, vamos falar sobre as chuvas e os pets. Quem experimenta não troca por nada. Quatre, a escolha que faz bem. No programa Mistura Fina é hora de Pet Minuto, oferecimento de rações Quatre. Escolha bem, escolha a sua Quatre. Estamos no período das chuvas. Geralmente todas as pessoas têm cuidados aí com seus animais de estimação. Mas é aqueles casos em que essa situação é imprevista. É sobre isso que nós vamos conversar com o professor veterinário, doutor Idael Santa Rosa. Doutor Idael, às vezes a pessoa deixa o animal numa área relativamente segura, contando que ele vai estar bem ali, tá, mas desaba uma água, tipo essas que a gente tem visto aí nos últimos tempos. E aí? Pois é, a gente tem que diferenciar a preocupação que a gente deve ter nesse período de chuva, habitualmente, com a preocupação com uma ocorrência atípica, né? As duas coisas têm que ser pesadas e deve-se avaliar, então, a segurança do ambiente. Para as chuvas normais, que nessa época do ano cai, a gente tem que pensar que o animal tem que ter um abrigo aonde ele possa estar se escondendo da chuva, mesmo quando for chuva de vento. Às vezes a pessoa tem até uma casinha para o animal entrar, só que esquece da orientação do vento e aí chove dentro da casinha, o animal acaba não querendo ficar lá dentro porque lá vira uma poça d'água. Então esse é um problema. Mas isso a gente resolve redirecionando a casinha, colocando um obstáculo para evitar que chova dentro da casinha, isso é tranquilo. Mas e quando acontece de cair muita chuva em um período curto de tempo e acontecer os alagamentos e isso tudo? Primeiro, a gente deveria estar preocupado com isso do local onde a gente mora, se ele apresenta algum risco ou não. Se você mora numa região em que existe o risco de alagamento, você tem que dar sempre um local elevado para que seu animal consiga fugir em caso que a água comece a subir. Você tem que pensar, às vezes, no improvável de uma quantidade de água tal que vai fazer
abalar estruturas, cair muro, essas coisas e tal. Para isso, a gente volta a falar. O animal deveria estar sempre identificado. E se em caso ele fugir, tem plaqueta de identificação. Mas você tem que sempre procurar, começando essas intempéries, está avaliando o local e está proporcionando o seguro. Às vezes é necessário trazer os animais para dentro de casa e às vezes, por incrível que pareça, em situações de calamidade, soltar o animal para ele ter livre acesso ao seu quintal é a maneira mais segura. Você deixar um animal confinado num local pequeno que a água vai subir e ele não tenha condição de fugir, ele vai acabar morrendo afogado dentro de uma casinha, de um canil fechado ou preso numa coleira. Isso nunca, a gente tem que dar sempre possibilidade desse animal também fazer o auto-salvamento. Doutor Ideal, mais uma vez, muito obrigado. Então, este foi o Pet Minuto, oferecimento Rações 4. Escolha bem, escolha 4 e até a semana que vem. Entra ano e sai ano e a Macuco continua como uma referência em qualidade, cortesia, atendimento de primeira e, o que é melhor, muita promoção. E por falar em economia, lâmpada LED Elgin, uma das melhores do mercado, até 80% de economia em relação às lâmpadas normais, por um preço imbatível na cidade. Vem aqui conferir. Se você precisa de quantidade de lâmpadas, vem bater o papo com o Zé Duarte. Então é isso aí, precisou de materiais e acabamentos elétricos, venha direto para a Macuco. Aqui você encontra tudo o que precisa, afinal de contas... E é com muita satisfação que mais uma vez nós falamos aqui diretamente da Drogaria Americana, digo e repito, a rede de farmácias do seu jeito. Ao meu lado, com muita satisfação, aliás, está meio complicado falar com você, mas eu entendo que você é uma pessoa de tempo corrido. Mirley Saldanha, ela que está à frente da Drogaria Americana, com muita eficiência farmacêutica. Nós vamos falar hoje sobre um produto que já foi tema até de poemas, o filtro solar. Mirley, época de muito feriado, aliás, esse ano promete, né? Muito feriado prolongado, carnaval chegando, as pessoas às vezes não levam a sério a necessidade do filtro solar. Quando deveriam, não é verdade? Verdade. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Então, a satisfação é toda nossa. Falando sobre esse assunto, né, do protetor solar, o que nós entendemos é o seguinte: hoje a incidência do sol sobre nós é muito grande. Então, nós temos que nos proteger, sim. E essa proteção não é passou uma vez ao dia, pronto, está protegido, não. Ela tem efeito aí de 3 horas, em média. Então, a gente tem que estar sempre repondo. Para quê? Para que você tenha realmente a proteção ideal para a sua pele. Agora, interessante, Mili, porque aqui vocês têm uma tradição longa, me lembro disso, em medicamentos manipulados. Sim. E a pessoa também tem... No protetor solar, uma opção de ser manipulado com a vantagem de ser muito mais barato. Sim, sim. A manipulação de protetores solares, ela é bem segura, tá? Ela é uma manipulação em que as pessoas podem confiar, porque realmente trata cada um conforme a sua necessidade, né? E sem falar no fator preço, né, Renato? Que hoje conta muito, né? Porque é tudo tão caro, né? Os protetores são tão caros. Então, e fazemos para todos os tipos de pele também, né? De acordo com a necessidade de cada um. Então é isso aí. Relembrando, Pedro Beal, não se esqueça do filtro solar. E venha conhecer aqui a Drogaria Americana, a rede de farmácias do seu jeito. Chegou em Pará de Minas a Bugvet, Pet Shop, assistência veterinária 24 horas por dia. Clínica completa com equipamentos de última geração, exames laboratoriais, cirurgias, banho e tosa. Conheça a Bugvet, Avenida Professor Melo Cansado, 804, bairro São José. Telefone 3259-0251. Momento para a Lube no programa Mistura Fina, aquela hora em que você fica sabendo mais sobre os cuidados que deve ter com a manutenção do seu carro. Hoje nós vamos conversar aqui com o Diogo dos Santos, ele que é especialista em suspensão aqui da Paralube, e ele vai esclarecer uma dúvida que chegou pela internet. Diogo, é o seguinte, uma pessoa mandou uma mensagem para a gente dizendo que estava descendo um trecho de serra, no final passou numa lâmina d'água, logo em seguida ele percebeu que quando freava
tremia tudo. O que é que pode ter acontecido? Isso aí é uma coisa assim, bem simples da gente entender. E um problema também bem fácil de ser resolvido. O que que acontece? Por ele estar descendo a serra, então ele desceu com os freios acionados, que superaqueceu os discos. Quando ele chegou na lâmina d'água, ou nessa poça d'água, o metal superaquecido na água fria tomou um choque térmico, veio empenar o disco. E o sintoma disso aí, gente, é bem fácil. Tem muita gente que confunde isso com balanceamento, entendeu? Ah, meu carro está vibrando, está desbalanceado. Seguinte, balanceamento, você atingir uma certa velocidade, o volante vai ter uma vibração. Mas quando o disco de freio empena, você só sente essa vibração quando você aciona o freio do carro. Entendeu? Nesse caso não tem jeito, é troca mesmo. Aí é a substituição do disco de freio, entendeu? E junto com ele as pastilhas. Tem uma coisa que o pessoal costuma fazer pra fora aí, que eu, como técnico, eu não aconselho a fazer. Tem muita gente que leva no torno, dá um passe, só que automaticamente você tá afinando o disco do carro. Se ele empenou, quando ele tava novo, né, com a espessura maior, quando você dá nele um passe, leva ele no torno, né, reduz um pouco dele, tira aquele empenado, que nem sempre é eficaz, ele tá mais fino. Então, no choque térmico, às vezes ele nem vem empenar, ele já vem a trincar de uma vez, entendeu? Então, isso aí é uma coisa assim, empenou o disco de freio, faz a substituição. Então, é isso aí. Não corra o risco de pagar caro por uma coisa que você acha que está economizando. Teve dúvida, traz aqui na Paralube. É a troca de óleo inteligente. Além de trocar óleo, faz serviço de suspensão de discos de freio e também faz a revisão gratuita de 35 itens na manutenção do seu carro. Paralube, digo e repito, a troca de óleo inteligente. Se você tem um Chrysler 300C SRT8 ou um belíssimo carro popular com um belo motor 1.0, não faz a menor diferença para o Buiô, porque o atendimento é sempre diferenciado e o resultado surpreende, supera todas as expectativas. Por quê? Porque ele ama o que faz e quem põe o coração no trabalho faz bem feito. Lava Jato do Buiô, bem no centro de Pará de Minas, ali pertinho do santuário. Você que passa aqui pela Praça da Matriz no centro de Pará de Minas vai perceber que a Casa de Carne Juscelino está de cara nova, mas eu posso lhe assegurar, qualidade, cortesia e preço baixo continuam os mesmos. E eu vou te dar uma sugestão, vem aqui conferir o preço do costelão 3 ripas, uma delícia, preço imbatível na cidade. Casa de Carne Juscelino, na Praça Padre José Pereira Coelho, 107, bem no centro de Pará de Minas. Telefone 3231-1213. Produtos a R$10, com qualidade, é a cara da riqueza. No Chá de Panela tem, ainda bem que tem. Propósito é aquilo que nos faz seguir em frente, que nos enche de otimismo e determinação. Quem tem propósito sabe onde chegar e aproveita cada oportunidade para fazer acontecer. Porque ter propósito é mais que sonhar, é trilhar caminhos para realizar. E quando se tem com quem contar, podemos chegar mais longe. É com esse propósito de crescer juntos que o Sicoob Crédito Rural se instalou na Rua Cardeal Ugolino, no bairro São Francisco. Seja bem-vindo! Estamos de volta aqui com o programa Mistura Fina, falando direto do edifício Maringá, na cobertura, na Rua Maringá. Mas não é no Paraná não, é aqui em Pará de Minas mesmo, no Pará. E eu estou aqui com o nosso grande Mirinho da Ricoh, e é mais uma oportunidade de negócio para você que está em casa. Mirinho, fala um pouquinho desse imóvel, meu querido. Aos amigos aqui do Mistura Fina, Maurício, uma grande oportunidade aqui no bairro Nossa Senhora de Lourdes, uma cobertura projetada pelo nosso amigo Tom Arquiteto, tem a assinatura dele aqui, e uma localização privilegiada na cidade, duas vagas de garagem paralela para a cobertura, está próximo ao novo shopping que vai inaugurar, um centro comercial, supermercados próximo, açougue, padaria, farmácia, então em comércio em geral. Uma cobertura de 3 quartos, sendo um suíte. A parte de cima já com predisposição para colocar o ofurô. Já está com a parte de ducha pronta. A estrutura de churrasqueira já está pronta já. Então, assim, é uma oportunidade única. E esse imóvel é um daqueles que eu estou postando essa semana e falando para vocês sobre a facilidade na entrada em caso de um financiamento ou então mesmo querer permutar em outros imóveis, carro, moto e algo mais que seja de interesse do proprietário. Muito bem, para quem quer mais informações sobre esses, são dois apartamentos, me parece, aqui no edifício Maringá, procurar quem e onde?
procurar aquela equipe maravilhosa da Ricor Imobiliária, né, na rua Major Fidelis, 255, tomar aquele cafezinho e poder fechar um excelente negócio. Voltando a lembrar, avaliação certa, preço certo e negócio bem feito é com a gente da Ricor Imobiliária. Pois é, galera. Então é aí, oportunidade de investimento, oportunidade também, se você quiser um local muito bacana para morar, centrão de Pará de Minas aqui, tá? E a rua é bem larga, né? Rua gostosa de morar, pertinho do aeroporto também. Ó, é perto de tudo aqui. É só você querer e procurar o Mirinho, a equipe Ricor, para fazer negócio. Que é negócio fechado sem problema. Com certeza. Nós estamos prontos para fazer negócio. A Ricor, nesse ano de 2020, quer bater todas as suas metas, quer fazer algo diferente para a cidade, quer mostrar por que veio e por que está aqui. Nós estamos aqui por causa de você, cliente, que possa fazer o melhor para a gente. E nós, junto, os corretores todos credenciados, a equipe toda bem alinhada, hoje tivemos o prazer de poder receber um alto elogio de um cliente falando sobre a nossa comissão de avaliação, sobre a responsabilidade que a gente tem e é o seu dinheiro que nós estamos ajudando você a aplicar. Então, junto com a gente na Ricor Imobiliária, pode ter certeza, você vai fazer o melhor negócio. É isso aí, fiquem ligadinhos no negócio, que o negócio bom é aqui, viu? E o Mistura Fina dá um tempinho e fique ligado. Ability Informática, uma equipe de profissionais atendendo com agilidade, qualidade em computadores, notebooks, impressoras e servidores, além de programas especiais para gestão empresarial. Ability Informática, Praça Torquato de Almeida 29, no centro de Pará de Minas. 3232-1127. Ok, amigos do programa Mistura Fina, estamos de volta falando aqui da Rede Nova Droga Mais para falar desse produto aqui, ó, que tá arrebentando, fazendo maior sucesso, que é o Boris Lean. Exatamente, para você auxiliar aí na redução de absorção de gordura e colesterol. Olha só que produto bacana. Você ficar com um corpinho desse, mas para os homens também pode, viu? É, Boris Slim para você aqui na Rede Nova, um preço super bacana para ajudar você naquele regiminho tão importante na sua vida. E o lançamento aqui na Rede Nova é agora da Rede Forte Master, é o Forte Master Hair, que é um suplemento vitamínico mineral para você, que ajuda na saúde dos cabelos, na saúde da pele e também na saúde das unhas. Eu disse Forte Master Hair, viu? E não engorda, tá bom? Então vem aqui, Rede Nova Droga Mais, peça ao Clifford esse suplemento vitamínico mineral para você ficar bonito na fita, hein? É para cabelos, pele e unhas. Vem para cá, Rede Nova fica em frente ao Santander e também no Recanto da Lagoa, em frente à Escola Orosina. Fiquem ligadinhos, o Mistura Fina dá um tempinho, mas volta já. Para você que tem sítio, chácara, casa na roça, fazenda, ou você que gosta de plantar ou de criação, você precisa conhecer a Comercial Carioca. A Comercial Carioca tem tudo em insumos agrícolas, medicamentos, rações em geral, utilidades domésticas, tudo para você plantar ou cuidar da sua criação do jeito que ela merece, com qualidade, variedade, preço baixo e o atendimento que é marca registrada aqui do Giovanni. Comercial Carioca, aqui na rua Joaquim Peregrino 260, na Gruta. Telefone 3231-6508. E mais uma vez nós estamos aqui com o médico dermatologista Dr. Mário Lessa, esclarecendo as dúvidas que chegam pelas redes sociais com relação aos problemas de pele e também a cosmética, por que não? Hoje o nosso tema é melasma, uma coisa que aflige muitas mulheres e que nós vamos saber aqui, aliás, homens também, nós vamos saber aqui o que pode ser feito, por que é que isso acontece e o que pode ser feito. Melasma, uma coisa que muitas vezes é ligada à gravidez, né, doutor? É, antigamente tinha essa relação profunda com a gravidez, mas a gente vê que nos dias de hoje o que está mais relacionado é a luz solar. Então a iluminação, a luz do sol, que estimula muito a mancha, principalmente durante a gravidez. Então é uma mancha que dá preferencialmente no rosto e incomoda tanto mulheres como homens. Pois é, essa telespectadora, ela quer saber se tem como se tratar melasma. Sim, hoje tem várias formas de tratamento, mas o básico seria o uso de um filtro solar, né? Porque já que o sol que estimula, você usando o filtro solar, você tanto protege como já faz o tratamento. Existe tratamento em formas de cremes,
em forma de peelings e hoje também tem em forma de lasers e também em forma de microagulhamento, como é o MMP, onde você tem um microagulhamento com uma injeção de medicação dentro da pele. Todos esses procedimentos são complexos, são fáceis, como são? Bom, na verdade, tem tratamento para tudo que é gosto. Você pode começar desde o creme mais simples até o uso do laser. Então, na verdade, você tem que avaliar qual tipo de mancha que ela tem e a profundidade, qual seria o melhor tratamento para ela. Então, é indicado que ela procure, a pessoa procure seu dermatologista de confiança e ela possa fazer uma avaliação e ver qual seria o melhor tratamento para ela. Às vezes, só um creme já resolve. Doutor Mário, mais uma vez, muito obrigado. Então, é isso aí. Se você tem alguma dúvida a respeito, pode entrar em contato com o Mistura Fina pelas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook. Estaremos aqui prontos a responder. Até semana que vem. A Cerâmica Beatriz é conhecida em toda a região há mais de 40 anos pela produção do melhor tijolo de laje. Mas agora também produz tijolos para a construção da melhor qualidade e preço do mercado. Cerâmica Beatriz é tradição, é qualidade, é preço. Sua obra merece. Você merece o melhor. Cerâmica Beatriz, Rua Padre Zanor 550, Dom Bosco, Pará de Minas. Telefone 3232-6428. 3232-6428. Olá, amigos do Mistura Fina, eu sou o Wilson Júnior e no momento chá de cozinha de hoje trago para vocês uma super novidade. Aparelho de jantar com 20 peças a partir de R$ 248,90. São várias estampas e vai deixar sua mesa mais colorida. Chá de cozinha na sua casa. Um dos momentos mais importantes do nosso evento aqui foi o destaque regional. E não podia ser outra pessoa, a não ser o Marcos Faria. Eu que eu conheço desde antes de nascer, porque é meu tio. E não é porque é meu tio que está sendo homenageado. Porque a história dele é uma história de luta, de conquista e de determinação. Maurício, depois desse depoimento aí já é uma grande entrevista, né? Porque esses morros que a gente sobe e desce nessa grande vida nossa, ela traz alguma passagem histórica e que marca muito a presença nossa. E esse entrosamento, principalmente meu com você, em laços familiares, porque eu acho que você, para mim, é como se fosse um dos meus filhos, né? Igual o Júnior, o Bruno, né? O Vitor. E mais aquela renca de menina, né? Que são só seis, né? Só seis, né? Hoje dos nove aqui, só veio uma, que é a Cássia, que está trabalhando com a gente na atividade de posto de combustível, gerenciando três postos em Boa Esparta, hoje. Então, quer dizer, a gente vai alavancando e conquistando nosso espaço pausadamente, dia a dia e mês a mês, ano a ano. Então, quer dizer, eu hoje jamais podia acreditar e imaginar que eu teria uma recepção nesse nível, certo? Porque para mim o grande evento seu aqui do Mistura Fina foi essa participação nossa aqui junto, que só trouxe pontos positivos e só somamos, né? Tudo de bom, certo, que a vida possa oferecer. Uma sociedade pura, uma sociedade íntegra, sociedade culturalmente importante para nós. E eu fico muito feliz de saber que você está intrinsecamente envolvido, né, nesse ambiente de amigos e companheiros. Pela sua condução do programa, eu observei que todos são seus amigos e amigos de verdade. Que eu, observando assim, vou chamar agora meus amigos, fulano, ciclano, beltrano, realmente meus grandes amigos. Então, quer dizer, eu quero te desejar, né, para o futuro, né, porque eu sou bem mais velho que você, né, que traga esse grande sucesso seu, galgando essas escadas dessa vida, cada vez mais importante.
E pode contar conosco lá em Montes Claros, que nós estamos lá de braços abertos para receber não só você, como a TVI, certo? E seu programa Mistura Fina. É isso aí. E eu sei que o senhor não bebe, mas eu quero que o senhor leve, né, uma lembrança dessa noite também, mais uma lembrança, a cachaça Palato, a cachaça gourmet, produzida em Onça de Pitangueira, de um amigo meu, Léo, pela capacidade de ajudar, pela capacidade de fazer o bem. Que o senhor é rotariano, o senhor é do Lions, o senhor é vicentino, o senhor tem muitos predicados que a gente vê nas pessoas boas. É uma pessoa do bem, parabéns pro senhor e leva essa lembrança nossa. Pois é, Maurício, você agradece o Léo, certo, por esse presente, que ele vai ficar anexo à grande galeria de troféus, meu, porque isso para mim não é só um aguardente nem uma cachaça, é um grande troféu que vai brilhar lá eternamente. E eu sei que todos esses companheiros são companheiros do bem. Você citou aí Laios, Roter, Vicentino e, antes de tudo, um grande católico. Ah, muito obrigado. E dá um abraço na minha irmã, filhinha, sua mãe, que eu fiquei muito feliz hoje, né, de estar aqui com você nessa grande noite sua e que você está estrelando muito bem nessa sua linda trajetória e nesse grande sucesso seu na parte de comunicações. Muito obrigado. Só passa o recado da Dona Filhinha pro senhor. Some não, aparece. Pois é, Dindinha. Minha madrinha, né? Aquele grande abraço. E estou lá te esperando para ficar lá comigo uns dias para descansar, tá bom? Muito obrigado.